pai. Eu deitado ali e o cara com o rádio botou na minha cara, miau, no meu ouvido ali. Foi não. Foi não, eu tomei o rádio, botei ele pra coisa na vaga, tomei o rádio. A primeira coisa que eu fiz foi dar um patoco. O cara botou um sonzinho de gato nesse rádiozinho, ó. Nesse rádio. Aí o gato com raiva quebrou o rádio do cara. Não, você deixou o negócio. Você me respeita, gato não, você respeita. Você acabou de respeitar os outros. Aí ele foi e quebrou o radinho do cara. O cara botou uma zoadinha de gato ali, pra não tá miando. Eu quebrei pra ele deixar de ser besta. Agora eu vou tirar as cachorras. Ele vai botar só de gato agora. Mas esse filho da mulher está me guiando pro meu lado, rapaz, vou dar os pedaços a ele todinho, tá aqui, velho. Tá aqui pra eu dar. Todinho aí, tá aqui, vai dar os pedaços, põe aqui seu raio, tome. Bota o som de gato. Bota agora. Mas quem foi que tava botando isso aí? O filho de gato aqui. Ele agora vai botar. Ele agora tá som de gato. Vou quebrar todinho e dar os pedaços a ele. Olha aqui seu raio daqui. Agora bota o som de gato. Bota o som de gato. Filho da manganga.